Fala pessoal, seja muito bem-vindo, bem-vinda a mais um vídeo do canal. Meu nome é Miller e no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês mais uma dessas receitas super simples e fáceis de fazer, como vocês têm acompanhado aqui no canal. E hoje eu estou com essa roupa aqui, bem a caráter, da época que eu trabalhei na padaria aqui em Angra dos Reis e ganhei de um dos meus chefes essa roupa aqui e resolvi fazer esse vídeo bem a caráter. Comenta aí o que vocês acharam, se é bonita essa roupa, se não é, se combinou, enfim. Sem mais enrolação, bora pro vídeo. Aqui, pessoal, eu já coloquei uma caixinha daquela mistura condensada. Não é leite condensado, é quase a mesma coisa. Só que eu resolvi testar nessa receita aqui, porque eu achei mais barato. E quando eu estava colocando aqui, eu experimentei, não é tão doce igual leite condensado. Então, também serve para nossa receita, ou se você preferir o leite condensado mesmo. É uma caixinha de creme de leite e meia xícara de leite em pó. Antes de eu ligar o fogo aqui, eu misturei bem para ficar assim. E agora eu vou estar mexendo aqui até engrossar e virar uma massa. Bem, pessoal, aqui já deu o ponto do nosso creme. Como eu usei a mistura láctea condensada, que não é a mesma coisa de leite condensado, é diferente. Ela é um pouco mais líquida, né? Não é tão grosso. Então, o ponto é esse. Se você usar leite condensado, vai ficar mais grosso do que isso aqui, obviamente. E agora eu vou fazer a segunda parte, que é bater o chantilly, enquanto esfria o nosso creme. Bem, pessoal, agora eu vou preparar o nosso chantilly, bater aqui até o ponto desejado, conforme as instruções da embalagem que explica direitinho, beleza? Aqui, pessoal, já acabei de bater o chantilly, virei aqui naquela travessa que a nossa massa estava esfriando, misturei bem, agora eu vou misturar aqui com granulado, mexer bem, misturar bastante aqui e vou levar na geladeira aí durante 4 horas, entendeu? E logo mais eu mostro para vocês aí como é que ficou o resultado da nossa sobremesa. Vamos aos agradecimentos do pessoal que sempre curte, comenta, compartilha os nossos vídeos. Se você quer aparecer aqui também, sempre curte e comenta aqui nos vídeos para aparecer nos próximos. Fala pessoal, acabei de tirar aqui da geladeira a nossa sobremesa. Vou terminar de enfeitar aqui, ó, com as barras de chocolate. Eu deixei de um dia para o outro e agora eu estou finalizando aqui, ó. Bem, pessoal, vou pegar um pedaço aqui, ó, ver se dá para vocês verem aí a cremosidade, ó, que fica a nossa sobremesa. Olha só. Eu tô fazendo assim para ficar melhor para vocês verem. Mas olha. Que maravilha, né? Ficou bem gelado mesmo, hein? Olha, parecendo um mousse. Eu deixei para um dia para o outro. É no mínimo 4 horas. Agora aquela parte ruim, né? Vamos experimentar aqui, ver como é que ficou. Olha essa cremosidade da nossa sobremesa. Maravilha, hein? Servidos? Muito bom.
Eu falei que parecia uma mousse, mas na verdade é sorvete. Que delícia. Ele não ficou tão certinho, acho que pelo tempo que eu deixei a mais na geladeira. Mas o importante é o sabor. Façam aí, eu tenho certeza que vocês vão gostar também. Se você gostou desse vídeo, deixe seu comentário aí, seu like, o que você achou. E tamo junto também. Valeu!